Bom dia! Bom dia! Já tomamos cafezinho, vamos lá pro Boca da Boca da Onça! onça! Tá E chegando no nosso amanhã é o carro, último dia, tá normal. chegando aqui nosso carro, nossa carona. Chegando lá a gente mostra mais. É isso aí, são Beleza? 70 km até lá. E tem É uma trilha de longe. quarta caminhando. E são 11 cachoeiras, hein? Acompanhe aí. Passaram o protetor solar hoje? Massa. Hoje vai torrar. Pode fechar? Sertão com fora, meu errante. Em sequência, a nascente dele é logo atrás do receptivo ali onde vocês chegaram. A nascente do córrego Boca da Onça, ela é toda preservada, ela é toda cercada, a mata ciliar. Chegamos na Boca da Arara. Boca da Arara é onde formam essas pequenas piscinas naturais. Isso é decorrência da quantidade de calcário que existe na água. Olha o passarinho ali, banhando ali, ó, embaixo da queda ali, no meio. Olha, vai voando. Ele está morrendo. Tira uma foto nossa. O guia acabou de explicar, né, amor? É. Esse POC está em sentido anti-horário porque estamos abaixo da linha do Equador. Então, até nisso, a natureza é harmônica. Chegar lá para os Estados Unidos, que é acima da linha do Equador, vai estar tudo em sentido horário. Por isso que a água do ralo, esse POC, está tudo em sentido anti-horário. Olha que curioso, eu não sabia. Nem eu. Vivendo e aprendendo. Natureza é demais, né? Cascata dos Jabuti. É o Poço da Lontra, 3 metros de profundidade.